Olá, criança, tudo bem com vocês? Hoje é sexta-feira, mais uma aula da tia Binha, tá certo? Hoje, o conteúdo de hoje, nós vamos trabalhar a importância da alimentação. E aí, como é que tá a alimentação de vocês em casa? Vocês estão comendo o que a mamãe e o papai estão oferecendo a vocês? Vocês gostam de fruta, de verdura, de feijão, arroz? Tem que comer, tá certo, criança? Para crescer forte e com saúde. Tá bom? A tia colocou aqui na mesa da tia algumas frutas que a tia gosta. E eu acredito que vocês também gostam. Deixa a tia apresentar para vocês, ó. A manga, né? A laranja, a tangerina, a maçã, o abacate, o abacaxi e o morango. Tá certo? Tem que comer. Criança que come essas frutas cresce forte e com saúde. Tá bom? Para ficar muito inteligente, para poder correr, pular, brincar. E agora, como a tia falou da alimentação saudável, que vocês gostam, né? De fruta, de verdura, a tia vai cantar. Vamos cantar um pouquinho com a tia, para trabalhar o nosso movimento do corpo, para alegrar essa semana, tá certo? Finalzinho de semana, hoje é sexta-feira, tá certo? Vamos lá. Meu lanchinho, meu lanchinho, vou comer, pra ficar fortinho e crescer. Outra coisa, não esqueçam de escovar o dentinho, tá certo? De lavar as mãozinhas antes da merenda, né? Lavar as mãozinhas para poder lanchar. Aí depois escovar o dentinho, tá bom? Pra não criar sujeirinha no dente, tá certo? O dentinho não doer. E vamos comer mais fruta, né? Verdura, o feijãozinho, o arroz, o ovo, o peixe, pra crescer bem forte, tá bom? Tchau, até a próxima aula.